bem-vindos ao Rio de Janeiro. Para sua segurança e a de todos, por favor, permaneçam sentados com seus cintos de segurança afivelados até a parada total da aeronave e enquanto os avisos luminosos cintos estiverem ligados. Solicitamos cuidado especial ao retirar a bagagem de mão dos compartimentos superiores. Fumar e utilizar telefones celulares não será permitido no trajeto entre a aeronave até o terminal de passageiros. Por favor, observem a partir daí as restrições locais quanto ao fumo. O time Webjet agradece a sua presença neste voo e espera revê-los em breve. Desejamos a todos uma boa tarde. Ladies and gentlemen, welcome to Rio de Janeiro. For your safety and the other passengers, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fastened belt signs are off. Be careful when opening overhead compartments and collect your hand luggage. It's forbidden to smoke and use cell phones not allowed from the airplane to the passenger terminal. Please pay attention to the local smoke limitations. The Webjet team thanks for being this flight and hopes to see you soon. Have a good afternoon. Thank you.